Aí pessoal do canal, hoje eu vou apresentar para vocês uma amiga minha, a Darcy Breves. E eu queria que vocês conhecessem ela, porque ela é uma pessoa que tem tanto para compartilhar, que eu vou tentar hoje pegar algumas coisinhas que ela tem. A casa dela é um espaço cultural cheio de coisinhas que ela vai amealhando pela vida, as pessoas vão dando para ela porque sabem que ela gosta, e eu quero que vocês a conheçam agora. A Darcy me foi apresentada quando me falaram que ela era vice-prefeita de Caçapava. Quando me falaram, nossa, vice-prefeita, eu pensei assim, puxa vida, né, eu tenho que me arrumar e tal, não sei o quê. Mas aí quando eu cheguei para conversar com ela, a mulher tava de pé no chão, de sandália havaiana. Eu falei assim, ufa, ainda bem, a Darcy é das minhas. Ô Darcy, então vamos contar um pouquinho da sua vida? Eu vou lá pro outro lado da câmera e a gente vai falar um pouquinho onde você nasceu, como é que era o lugar que você cresceu, na cidade de Caçapava, né? Isso. Vale do Paraíba, gente. Então, Darcy, vamos começar falando o seu nome completo, como que é? Darcy Breves de Almeida. Nascida? Nascida em Caçapava. Uhum. 27 de julho de 1946. Uhum. Graças a Deus, entre dois santos do mês de junho, das festas juninas, porque se eu não nascesse no mês de junho, eu seria uma pessoa assim até que meio frustrada, porque eu amo festa, principalmente as festas juninas. Uhum. E quando eu nasci, minha mãe conta que estava tendo uma festa junina no quartel. Eu nasci na casa da minha avó, nasci em casa de chão, porque a casa da minha avó era inteirinha, o chão assim, né? E ela varria, jogava água, subia aquele cheirinho de pó, mas gostoso, uma casinha linda, casinha muito humilde, muito simples. E quando eu nasci, estava tendo essa festa no quartel, festa junina, uma queima de fogos, a parteira que foi. Então a parteira, na hora que eu nasci, falou assim para minha mãe, ih, essa criança vai gostar tanto de festas, tá nascendo no meio de fogos, e olha, foi dito e feito, porque eu sou apaixonada pelas festas populares. Quando solta foguete, eu quero saber onde está tendo a festa, eu preciso ir, então eu faço jus ao mês em que eu nasci. Uhum. Ô Darcy, você falou que nasceu na casa da sua avó, por que você não nasceu na casa da sua mãe? Como é que foi isso? Porque meu pai foi para a guerra, né? E quando ele voltou, então eu não tinha condições ainda de ter uma casa para morar. Então a minha mãe tinha ficado na casa do meu tio e foi lá que eu nasci, lá na Vila Bela. Uma vila linda aqui nessa parte, eu sou assim apaixonada pela Vila Santos, onde tem a Vila Bela, e eu nasci na casa da minha avó. Era zona rural ou era limite? Não, não, é aqui perto da linha do trem. Tá. É dentro da cidade, era perto da linha cidade. Do trem. Mas antes, era muito descampado, cheio de cafezais. Eu lembro que quando criança, não era bem descampado, porque eu passeava com a minha avó. Por lá tudo tinha assim, muito mato, não tinha assim, agora que tá bem assim, né? Porque eu tenho 70 anos, então muita coisa já se passou. Você falou que o seu pai foi pra guerra, ele foi pra Segunda Guerra, então? Pra Segunda Guerra. Ele foi pra Itália? Foi pra Itália. O meu pai, assim, ele na quinta, ele namorava minha mãe, tava noiva. Então na quinta-feira eles casaram, tem um documento. E na segunda-feira ele embarcou pra guerra. Para não deixar minha mãe desprotegida, então se acontecesse alguma coisa, né? Então, ela tinha uma pensão daí. Ela tinha direito de pensão. Ô Darcy, você falou que nasceu na casa da sua avó, que era chão batido, né? É. Como é que era? Você lembra alguma coisa ou não dessa casa? Lembro, porque essa casa fez parte da minha infância. Então todo domingo nós íamos lá para casa da minha avó, tinha uma paineira no fundo do quintal, né? Lá. Tudo plantado, aí a gente fazia piquenique na paineira. Então a gente almoçava aqui em casa e depois nós íamos para lá, cada um levava alguma coisa e todo mundo sentava embaixo da paineira para conversar. E essa casa, então, ela é muito assim, ela é muito cara, muito querida. Que eu lembro que a minha avó cortava os cachos de banana e colocava lá para amadurecer. Então no domingo a gente trazia banana, ela ia ao mercado no sábado, comprava pudim. É manjar, aquele manjar colorido, sabe manjar colorido? Aquele cor-de-rosa, manjar... Tipo aquela Maria Mole? Não, manjar. Feito com água e com a tinta, anilina, era anilina. Uh-huh. Aquele manjar que vendia, Dona Ema vendia no mercado sábado, e minha avó sabia que eu gostava, então ela comprava e guardava pra mim. Então, a sua avó morava nessa casa? Josefina. Josefina? Josefina, é. O que você aprendeu com ela, Darcy?
os matos, os remédios que ela fazia, os chás. Eu sou apaixonada por chás. Aliás, eu quase não vou a médico, eu tomo remédio de chá aqui em casa. Uhum. Quando o pessoal precisa das coisas ou quer saber alguma coisa, vem atrás de mim, porque eu sei muito, muito, muito assim, coisa de remédio caseiro, chá, simpatias. Então, tudo eu aprendi com a minha avó. Ah, mas então nós vamos ter que fazer um desvio agora, nós vamos falar desse chá e dessa simpatia da sua avó. Que chá que você usa normalmente assim no seu dia a dia? Erva cidreira, camomila, erva doce, boldo, né? Isso é pra você, né? Aqui em casa, você toma. E tomo, e a gente também, as raízes, né? Gengibre, a cúrcuma, né? Uhum. Então, isso aí tudo. E na casa da minha avó, na frente da casa dela, ela tinha as roseiras plantadas e tinha a suculenta, aquelas plantinhas de dedinho, assim. Mas ela também tinha uma espécie de um canteiro de plantas medicinais, o que a minha mãe também tinha aqui nesta casa. Então, sempre nós convivemos com as plantas medicinais. Sim. E o que o pessoal procura com você, assim, são esses mais comuns também ou eles procuram outras coisas? Procuram outras coisas. E como eu já fiz vários cursos, então eu também sei mais ou menos algumas coisas. Uhum. Tá, mas assim, essas são as mais comuns. Você tem algumas outras mais diferentes? Que nem tem aquele sabugueiro, a turma usa. Sabugueiro para sarampo. Quando eu tive sarampo, minha mãe deu chá de sabugueiro, uhum. passou urucum em volta dos meus olhos, uhum. para não dar ferida, né, assim. E quando eu tive cachumba, eu fui benzer no seu Didi, daí foi benzimento aqui com a linha. Uhum. Benzeu com a linha. Com a linha. Com a linha. Então, quando a gente tinha, minha mãe achava que a gente estava com quebranto, ou que se estava com alguma coisa, ela levava na Dona Maria benzedeira, uma senhora ruiva, que eu lembro como se fosse hoje, que a casa dela, as cadeiras delas eram como essas aqui. Tanto que enquanto eu não encontrei uma cadeira parecida com a da Dona Maria, eu não me sosseguei. Uhum. Então a casa dela, eu adorava chegar lá e sentar nas cadeiras assim com palha, né? E ela benzia e eu prestava muita atenção na reza. Eu achava lindo ela falar, eu te benzo com a água da fonte e o ramo do monte. Então eu nunca me esqueço dessas palavras. Eu te benzo com a água da fonte e o ramo do monte. E também eu ia muito na rua 28, na casa do seu Scarpelli, benzer dor nos olhos. A gente ficava com dor nos olhos, eu acho que uma dor de cabeça. Ia lá, ele benzia com a garrafa, com a ruda, e ele dizia assim, ai, tirei o ar dos seus olhos. Mostrava que formava bolha dentro da garrafa com água. Então, tudo isso fez parte da minha vida. E hoje ainda existem esses benzedores aqui em Caçapava ou não? Olha, eu conheço a Dona Maria lá em Piedade. Dona Maria lá na Piedade e por muito tempo o seu Zé. Seu Zé lá perto da Maferza, onde a senhora dele ainda está lá. Que ele benzia com a Bíblia e era chegar lá, você podia chegar. E a criança está doente. Às vezes queimando de febre, com gripe resfriado. Todos nós levamos nossas crianças lá. E ele benzia a gente também, porque ele falava, a senhora está meio carregada, a senhora está... Falava assim, a gente com a criança no colo. Então, ele falava assim, essa criancinha está desconfiada. Está desconfiada. Chegando em casa, deu um sorvetinho, um geladinho. E a gente dava um geladinho na confiança e sarava, acredita que sarava? A criança resfriada, tossindo, e ele falava que era para dar um sorvete, um geladinho que a criança tinha visto. E a gente dava e a criança sarava. Então tudo é a fé, né? Uhum. E por enquanto a senhora dele, a Dona Dita, ela ainda está lá na casa. E quando ele morreu, ele pediu para que continuasse, que arrumasse o altar dele. O altar dele deixasse tudo de branco. Eu tenho ali na minha sala, tem as fotos principais das coisas mais significativas da minha vida. E ele está lá. Uhum. Ô, Darcy, você falou de simpatias. Então, veja uma simpatia. A minha menina, ela está com morando no Chile. Mas ela está com essa coisa na sola do pé, como que chama? Esporão. Uhum. Esporão. Então, a Dona Dita está fazendo a simpatia para mim. Aqui no Brasil. Aqui no Brasil, na casa dela. Peguei a medida do pé dela, da sola do pé, e ela põe num cacto, e lá ela vai rezando, rezando, rezando. Quando o cacto seca, sara o... Sei, sara o esporão. O esporão. Então, a minha fé continua e eu passo para as pessoas. Aham. Uhum. Mas você reza alguma coisa também? Não. Rezo. Todo dia de manhã cedo, antes de fazer qualquer coisa, eu rezo para o Divino Espírito Santo, eu rezo a oração do dia a dia e
peço, e o pessoal pede para mim, por favor, faz tal coisa. E sabe que eu tenho conseguido assim? Tudo através do Divino Espírito Santo. Eu acho. Daí eu peço um metro de fita, o tamanho da pessoa. Essas fitas que eu tenho no meu Divino Espírito Santo, é assim, a pessoa conseguiu, eu digo, traga a sua medida numa fita. Aí traz, eu ponho ali. Antes eu levava no Divino de São Luís, já cheguei a levar até no Divino de Paraty. Mas agora eu ponho no meu Divino mesmo, porque eu já me acho que já estou na, assim, tão íntima com o Divino, que tudo que eu preciso eu peço para ele. Ô Darcy, vamos voltar lá para sua infância. Você nasceu de parteira. Quantos irmãos vocês são? Nós somos 5. 5. Você é mais velha, mais nova? Eu sou a mais velha. A minha outra irmã, em casa, até os 3 primeiros nasceram de parteira. E os outros foram já para o hospital. Mas a parteira, eu me lembro do parto da minha irmã. Quando eu vim morar nessa casa, eu tinha 4 anos. Quando eu vim morar nessa casa. Essa casa é de 1966. Então eu tinha 4 anos. E minha mãe estava esperando a minha irmã Marlene. E quando nós chegamos aqui então, ela entrou em trabalho de parto, uns dias logo depois. Aí meu pai foi buscar a parteira e a minha irmã então nasceu com a dona, com a mesma que eu tinha nascido, a dona Mariquinha Lara, famosa aqui em Caçapava. E o que acontece? O preparativo era tudo em casa. Eu com 4 anos eu me lembro que ferveu água no fogãozinho lá fora, numa lata de óleo dessas de 18 litros, ferveu água para ela e ela ia pedindo a água, ia fazendo o banho, com certeza, né? Fazendo os preparativos. Depois, o meu pai fez um buraco lá embaixo na bananeira e enterrou tudo que tem, né? Sai do parto, enterrou tudo lá na bananeira. Eu vi tudo, assim, mas eu não me esqueço. E me lembro também que a minha mãe marcou uma amiga dela para vir tomar conta dela. E o que que ela fez? Ela tinha criado frangos no quintal. Então, aqueles frangos eram para ela comer na dieta. Então, essa senhora, né, matou o frango, fez o caldo, aquele caldo, aquela canja, aquele caldo grosso, os pedaços de galinha, fervendo. E levou na cama para minha mãe tomar. E eu subi na cama, porque eu tinha 4 anos, eu me lembro como se fosse hoje. E também tomei do caldo mexido com farinha de mandioca. Então, é uma coisa assim que quando eu lembro, eu tenho vontade até de chorar. E a sua mãe fez o resguardo, Darcy? Fez. Fazia os 40 dias, olha, ensinou pra gente também. Só que nós, assim, nós somos mais desobedientes. Os 40 dias, ela não, como é que chama? Ela não lavava a cabeça, não tomava friagem, ficava com meia no pé, entende? E ainda por cima, mandava a gente lá na casa da... Isso já nos três últimos. Mandava a gente lá na rua 28, na casa da mãe da Neguinha e da Alice, buscar picumã para colocar no umbigo das crianças. Mas aqui não tinha picumã ainda? Aqui não tinha, porque aqui a casa era nossa e tinha acabado de mudar, né? A casa era nova. Não tinha formado. Não, de jeito nenhum. E o fogãozinho que tinha aqui em casa, era um fogãozinho lá no quintal, um buraquinho de nada. A gente já tinha... Entende? Ah, não era fogão montado? Não. Esse fogão que a gente tem, esse fogão ali foi feito depois, é novo. Tá certo. Então, e não tinha uma coisa da criança não poder sair durante 7 dias do isso, quarto? Isso, não deixava, não deixa ninguém entrar no quarto. A minha mãe falava, não, e outra coisa, não deixa a lua ver a roupa da criança, recolhia a roupa. Dizia, e quando nós tivermos nossos filhos, a minha mãe falava assim, leve uma roupa usada para usar na criança no hospital, a primeira roupa. Tanto que nós todos usamos roupa usada, a primeira roupa no hospital. Daí minha mãe dizia assim, a gente perguntava, mãe, mas por quê? Não, porque é bom, porque assim a criança fica liar. E eu, liar, porque a criança fica liar, só que a gente não entendia. Só depois, estudando português, é que eu vim descobrir que liar era leal, bondoso. Olha que coisa, liar. Então minha mãe tinha umas expressões, tá? E era para usar então. E ela fazia também com que a gente, no último dia de dieta, fizesse o banho. Isso ela não perdoou para ninguém. Tanto que as minhas irmãs também fazem com as filhas e nós fizemos com os filhos. Que planta que usava? Que planta? Algodão. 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 Algodão que a minha mãe dizia que é para fechar a mãe do corpo. Você veja bem, útil, né? Então, um banho de algodão, podia pôr quina
e podia pôr arruda também. Mas o algodão é mais importante. Então, a minha irmã Marlene, ela é muito assim, ela faz tudo certinho. Então, quando alguém, ela já começa a procurar onde é que tem flor de algodão. Ainda faz, sua ainda manda. Faz, manda fazer o banho, esse banho de 40 dias para menina e 41 dias para menino, né? Ah, tem essa diferença. Tem essa diferença, é. Porque eu já escutei 40 e 41. É, eu não sei se é nessa ordem, mas é 40 e 41. É diferente. Ele faz um banho quente, pode tomar um golinho. E é flor do algodoeiro? É, flor e folha. Flor e folha. É, do algodoeiro. Então, nesses 7 dias que a criança fica no quarto, eu já ouvi falar que tem umas gente que enfia tesoura na parede. Não, isso eu nunca vi. E coloca um rosário assim, que é para proteger do lobisomem. Não, sua família não tinha isso. Não, isso não. Era só mesmo proteção para não... Né? E depois a gente ficou sabendo que é o mal de umbigo, né? E tem o mal dos 7 dias, é isso aí. Umbigo. Mas e o umbigo? Então, o umbigo também enterrava o umbigo. Então, o umbigo guardava e, nossa, com o maior cuidado. Minha mãe falava, cuidado com o umbigo, não deixa o rato comer, senão a criança fica ladra, né? A mãe falava ladrona. Ela falava ladrona. Então tinha que enterrar o umbigo. Então, enterrava o umbigo na roseira, né? Na roseira. E quando eu fiz pesquisa com meus alunos na escola, que eu fazia pesquisa todo ano com os aluninhos, para saber, pergunte em casa onde sua mãe deixou o seu umbigo. E eu tive cada... Resposta. Assim, por isso que eu disse com você. É, o tempo que eu dei aula foi um tempo abençoado, porque eu aprendi muito, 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 muito. Tudo que eu sei, a maior parte das coisas, eu aprendi na escola com os meus alunos. Então, é uma fonte sim de ouro. Olha que legal. Você é professora dizendo que aprendeu com os alunos. Claro, com eu os acho alunos. Fantástico isso, né? Claro, aprendi muito. Eu tenho um aluno, e daí a menininha, cor de rosinha, bonitinha, chegou e falou, professora, minha mãe falou que enterrou o meu umbigo na roseira. A roseira. A vez ela nem sabia, por né? isso que você é linda, com derrota, assim. Então eu fico imaginando que a minha mãe deve ter enterrado no pé de cacto, porque eu sempre teve essa cara. E daí o outro menino foi mais lindo ainda. Esse aluno, eu encontro com ele até hoje. E o menino é o que ele falou lá. A mãe falou assim, eu enterrei o seu umbigo na porteira da fazenda do seu avô. Porque eu queria que você fosse fazendeiro. E o menino... Ele não é fazendeiro, mas o que ele monta a cavalo, o que esse menino vai para a roça, sítio e convive com essa vida, nessa vida, então chama Marcelo. Então é assim, a prova viva de que deu certo o umbigo. E eles iam trazendo, falando as coisas. E eu também chamava as avós. As avós iam nas casas, iam à escola para poder... Viu? Quer parar? Vamos parar. Então vamos ter para, vamos dar para, né? Mas você está falando uma coisa de escola, não sei o que é. A escola, a pesquisa. Havia outra. Então, eu conversava com as crianças e falava assim, esse final de semana, na redação de sexta-feira, vocês vão escrever, vão fazer uma entrevista com a avó. E eu dava os caminhos. Então, pergunto para a avó, o que a avó fazia, qual o prato que ela ensinou sua mãe a fazer. Então, já dentro do folclore, eu fazia. Então, e você escreva assim, o que a sua avó ainda faz, se ela sabe algum chá, tudo. Então eu já vinha pronto para a minha pesquisa, porque as crianças pesquisavam. A aula ficava viva, né? Ficava viva. Nossa, eu fazia assim, eu colocava receita na lousa para ensinar verbos. Bolinho de caçapava. Então, enrola, passa. Então, eu ensinava os verbos. Olha, não é para falar. Eu fui uma professora, assim que eu me considero assim, você queria, criativa. Você queria ter tido aula com você, né? Não, eu queria ter. Porque eu inventava as coisas, entendeu? Eu criava. Eu não deixava aqueles textos chatos. Então eu punha receita, massa de pizza. Então eles aprendiam o verbo assim. Quer dizer, o verbo legal. Não é conjugando o verbo. Eles viam que o verbo é o dia a dia, né? É o dia a dia deles, claro. É o dia a dia deles aí, então. Ô Darcy, você tá indo muito rápido. Vamos voltar lá para o senhor, você tá falando de criança. O que você brincava quando era criança? Ah, muito. Brincava de tentinho que a minha mãe fazia. 5 pedrinhas, 5 tentinhos, né? Aqueles tentinhos cheinhos de areia ou senão de arroz. Você ficava jogando pra cima? Jogava pra cima. Jogava peteca, corda. Quem fazia as peteca? As peteca minha mãe mandava meu tio Gonçalo trazer da roça. Tio Gonçalo. Ele fazia com palha de milho. Palha de milho e pena de galinha. Tem ali, mas não é dele. Mas eu tenho a recordação de pena de galinhas, assim, que ele lembra que trazia. E minha mãe também matava as galinhas e guardava as penas, punha no sol, secava. Pra peteca. Pra peteca, pra peteca. Uhum. É. E eu brincava muito na rua. Eu era assim como uma espécie de chefe da rua aqui na Vila Resende, porque eu vinha morar aqui com 4 anos, cresci aqui. Então, quando chegava a noite, depois das 7, que a gente jantava,
lavava a louça, né? A mãe mandava lavar toda a louça. Daí já começavam a chamar aqui na porta de casa pra gente sair na rua pra brincar. Brincava muito na rua, não tinha perigo nenhum. E não tinha televisão ainda? Não, de jeito nenhum. Mas rádio vocês escutavam ou não? Rádio, escutava novela. Novela? Novela. Rádio novela. Rádio novela, eu gostava das emoções. Então, e daí já começavam a me chamar na porta, e eu e minha irmã chamavam e a minha mãe, espera que ela tá lavando a louça. Eu tinha que primeiro lavar a louça. Daí a gente ia lá pra frente, brincava de muito, que eu adorava, pega-pega, amarelinho. Esconde-esconde. E a brincadeira que eu mais gostava é eu sou rica, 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 de marré, marré, marré. Depois eu sou pobre, pobre, pobre. Então a gente fazia aquela roda enorme. Brincava muito de roda, sabe? Meninas e meninos, não tinha esse negócio. Era tudo brincava junto. Tudo junto. Era tudo junto. E depois a gente sentava ali na frente e chupava laranja, comia doce. Cada um trazia alguma coisa e daí vinha a dona Benedita, que é dessa rua aqui, que ela, claro, já morreu. Mas ela era a moradora mais antiga da rua. Porque agora a moradora mais antiga sou eu. Então a moradora mais antiga da rua, ela vinha na calçada, sentar, conversar com a minha mãe, e daí ela contava as histórias de assombração, contava as histórias pra gente. Ixi, então o que acontecia? Ela contava uma só. É, ela contava as histórias e a gente então morria de medo, entrava para dormir, quase. Qualquer barulhinho saindo do telhado, um gato, a gente já ficava alvoroçado. E o gostoso também é que ela não perdia a festa. Ela era festeira, dona Benedita. Então ela ia todas as festas. Qualquer festinha que tinha, ela ia. E o que mais? Ela trazia as coisas da festa para nós. A gente ficava esperando. Ela trazia para as meninas dela e repartia no portão pra gente. Então, a menina dizia, a mãe foi em Caçapava Velha hoje. Oba! Então a gente ficava esperando. Daqui a pouco ela vinha com a sacola. Então, trazia as coisas pra gente comer da festa. Ela pegava, pedia, né, na festa. E o que tinha nas festas que trazia aquelas broas de milho enrolado? Aqueles doces de canudo. Doces de canudo. Aqueles doces que eles, né, os festeiros davam. Uns canudos com bala. Chamava cartucho? Cartucho, isso, cartucho. Ela repartia. Trazia assim, cocada, pé de moleque, potinhos de doce de abóbora. Repartia, gente. Era muito gostoso. Você vai querer contar uma história de assombração que você gosta ou depois... Ou não lembro nenhuma boa agora? Não tá lembrando? Você já viu assombração, Darcy? São tantas. Você já viu? Eu nunca vi, mas eu acredito. Você acredita? Eu acredito. Então fala mais que você acredita. Eu acredito no corpo seco. Porque quando a gente era criança, a gente morria de medo do corpo seco, que a minha mãe contava. Que ali perto do cemitério, na Mafersa, tinha corpo seco. E quantas vezes nós fomos lá para ver se via, mas meio de longe. Mas na verdade o corpo seco, ele vinha, ali era tudo cafezal. Então tinha um caminho por onde o pessoal passava e vinha lá de trás e passava pelo caminhinho e disse que eu gritava lá, me tira daqui, por favor, me tira daqui. E o pessoal corria e tinha medo. E depois a minha mãe chegou a mostrar para mim um senhor, não vou falar o nome dele porque tem parentes, que tirava o corpo seco. Tanto é que ele vinha aqui em casa. Muitas vezes ele veio aqui em casa, vou falar o que ele fazia, ele limpava cacimba. Muitas pessoas limpam cacimba. Ele limpava cacimba. E a minha mãe dizia, esse aí que é o homem que carregou o corpo seco nas costas. Eu morri de medo dele. Então, pra... Ele carregava o corpo seco. Só ele, que ele estava acostumado a nadar no Paraíba, e tinha que atravessar... Tem que atravessar uma água, uma né? Uma água. Então, o que ele fazia? Tanto que pedindo para ele, ele foi lá, disse que pegou o corpo seco pula nas costas dele, né? E ele não pode olhar para trás. Pode olhar para trás, né? Daí ele atravessou e carregou o corpo seco. Então... A minha mãe mostrava que ele era o homem que carregou o corpo seco. Então a gente morria de medo. Mas na verdade a gente queria saber quem era o corpo seco. E a minha mãe então aproveitava e falava, é criança que maltrata a mãe, que responde para a mãe, que é judia da mãe, dos pais. Então, quando morre, fica com a mãozinha para fora, depois vira corpo seco. Então, a gente ficava de sobreaviso, né? Ô Darcy, quando você era criança, como que você imaginava seu futuro sendo adulta? Sempre professora. Ah, você já queria ser professora? Eu brincava e eu sempre queria ser professora. E gozado que o meu pai, quando eu era maior, assim, estava no ginásio, o meu pai queria muito, ele gostava muito de política. Então, meu pai falava muito de política, então ele tinha os bótons do Getúlio Vargas, que era um... tinha do Jânio Quadros, que era uma vassourinha, e do... Áureo Moura Andrade, e eu colocava os botos, achava aquela coisa linda. Nunca podia imaginar que um dia
eu viesse a ser política, né? É. E o meu pai não chegou a ver, coitado. Não chegou a ver. Ô Darcy, vamos então lá de novo pra trás na sua adolescência. Quando que você começou a namorar, a se interessar pelos homens? Ai, meu Deus. olhar, sempre a gente olhava, né? Que aquela época era o flerte, né? É. Então, mas namorar mesmo assim, depois dos 16 anos, que nós começamos a turminha, tinha a nossa turminha muito boa da escola, do Moura Rezende, né? Que era o Estadinho, o Estadão, o ginásio Estadão. Então a gente, em grupo, saía, namorava, e a gente tinha raiva da época. Namorar e ficar paquerando, que fala hoje, né? Hoje. Nossa, não, nada do hoje em dia. É. Muito diferente, né? E na escola. A gente tinha o grupo de escola, os amigos. Tinha aquele negócio de footing que ficava com os homens do outro lado, as mulheres com os outros. Aqui em Caçapava era na praça. O principal encontro era na praça. O principal encontro era na praça. Em volta do coreto. Uhum. Então, em volta do coreto passeavam as moças da cidade, as moças. E lá do lado de fora tinham outras moças que passeavam. Ah, sim. Tinha lado diferença. De dentro passeava. E os moços ficavam em torno assim, uhum. vendo a gente, né? Os moços ficavam no meio. Olhando a gente. Olhando pra fora e olhando pra dentro. Mexia com a gente, né? E assim foi, era assim. A sua casa hoje, né? Ela é um centro cultural informal. Que você deu esse nome, né? Ah, tá. Como é que você começou a se interessar por essas, guardar essas coisas e que hoje preenche todo o espaço da sua casa praticamente? Então, no tempo de escola. No tempo de escola, quando as mães iam para a escola, ou senão os avós contar a história, daí eles traziam as coisas, traziam uma peneirinha. Eles traziam os objetos. Os objetos e davam de presente. Eu ganhava muito presente. Eu dei aula em Jambeiro. Não tinha um dia da semana, eu dava aula duas vezes por semana, eu ganhei muita coisa dos alunos, porque eu gostava dessas coisas, eu me interessava, entende? Então eu mostrava interesse, eu gostava, eles também tinham prazer de trazer pra gente. Então eu ganhei muita coisa da escola e continuo ganhando dos alunos ainda, dos pais, sabe? Porque sabe do meu interesse, né? Tá certo. Então você queria ser professora e você foi professora? Fui professora. Durante? 27 anos. 27 anos. Eu dava aula particular aqui em casa, fiz a faculdade ajudando com a aula particular que eu dava aqui em casa. Eu dava aula até às 5h30, 17h30. Pegava o ônibus às 18h. Ganhava meu dinheirinho aqui para ajudar meu pai para poder pagar a faculdade. Fiz a faculdade em Taubaté. Depois, mais tarde, quando eu já tinha a minha última filha, eu fui fazer pedagogia, administração, em Guará. Que eu falava assim, acho que eu vou querer alguma coisa mais. Eu era professora todo esse tempo, acho que eu vou querer ser diretora. Daí eu fiz o curso lá um ano e meio e fui ser diretora, fui ser assistente. Não gostei, falei, não, meu negócio é a sala de aula com os alunos. É o corpo a corpo, né? É o corpo a corpo onde você tem o retorno, muito, muito mais gostoso. Né? Então, eu me aposentei na sala de aula. Tá certo. E hoje, Darcy, quem que é você? Quem que você se considera? Hoje eu sou uma simples dona de casa, né? Leio muito, pesquiso muito e participo da comunidade, das festas, dos aniversários. Na nossa família, ela é muito festeira. Qualquer coisinha. Comprou, por exemplo, ela, por exemplo, comprou a máquina. Então, vai fazer uma festa. Então, já faz uma festa, já faz um almoço junto a todo mundo. Cada um traz... Comunitário. Cada um traz as suas coisas. De repente, tá aqui em casa e fala, vamos fazer alguma coisa domingo? Traz alguma coisa. Então, cada um traz suas coisas. A gente acende o fogão de lenha. Faz as coisas lá no fogão de lenha e todo mundo come, todo mundo tenta, faz doce. E o tempo inteiro, eu não tenho assim tempo para ficar sem fazer nada. Graças a Deus, porque eu sou aposentada e daí eu ia ficar muito triste, ia ficar muito assim, como é que chama? Depressiva. Então eu não dou tempo para depressão. Se eu não estou na casa da pessoa, na casa dos outros, eu estou numa festa, ou aqui em casa mesmo estou inventando alguma coisa, sempre estou disponível. É isso, né? Darcy, então acho que chegou a hora da gente começar a mostrar a sua casa. Eu vou deixar você guiar e dizer o que é mais importante, por onde que a gente vai. Então, eu gostaria de dizer que aqui em casa é um repositório. É assim, é um lugar onde as coisas estão guardadas. Mas essas coisas, elas precisam sair daqui. Elas têm que ter vida, mas eu tenho dó de levar minhas coisas para qualquer lugar e
acabar não sendo valorizado. Porque eu já perdi muita coisa com isso. Então, como eu, assim, o meu saber, eu sei muita coisa. Eu não queria, assim, morrer sem deixar minhas coisas para os que vão vir, né? Para os netos, para as pessoas que tanta coisa que eu acho que eu posso colaborar, contribuir. Então, o meu sonho é ter um ecomuseu. Porque essa casa aqui é minha e dos meus irmãos. Então, eu, por minha conta, eu transformei nesse espaço. Porque aqui quase não tem nada comprado em loja. É tudo comprado no brechó, é comprado no escrivaninha. Esse armário, comprei por R$30, que o cara ia jogar fora. E assim vai. É tudo assim. Então, onde tem alguma coisa usada, antiga, eu estou de olho. Se eu não ganho, eu compro por baixo preço, né? Então, e a casa inteirinha ela é assim. Mas é uma casa que, eu adoro a minha casa. Eu entro aqui, a casa tem vida. Eu sinto que é uma casa que tem vida. E as pessoas que entram também, sentem-se bem. Vem aqui, ah, eu adoro vir na sua casa, porque eu faço ter vida. Eu acho que eu faço, mostro as coisas. E as coisas que eu tenho guardado, eu tenho relíquias guardadas aí, que museu nenhum que Caçapava tem, lugar nenhum tem. Agora vou ficar guardado aqui, então eu queria expor, para colocar num lugar que fosse assim, de inteira responsabilidade e garantia. Né? Então eu vou mostrar para você algumas das curiosidades que eu tenho, e que então daí, quem sabe, alguém vai se sensibilizar, e vai então me ajudar a montar, né? Vamos ver, né? Um museu. Quem né? sabe, né? Um museu, né? Antes que eu morra, porque tá perto já. Que isso, Darcy? Claro. Eu ia te perguntar qual é o segredo para manter essa jovialidade com a sua idade, né? Esse interesse pela vida. Olha, é amor à vida mesmo, contar história, conviver com né? as pessoas. Eu tenho muita amizade. E eu assim prezo pelas amizades. Eu tenho, por exemplo, eu tenho uma amiga de escola inseparável. Né? Eu vou dar como exemplo. Minha amiga de escola inseparável é a Jurema, que eu trabalhei com ela, a gente trabalhava junto na escola, Lindolfo Machado. Aliás, aqui eu quero deixar assim uma devoção de primeira pela escola Lindolfo Machado, que foi a escola onde eu trabalhei 17 anos e nós fizemos 17 festas do folclore de arromba, que a cidade não tinha igual, cada ano era um tema e sempre a gente estava à frente ajudando. Então, a escola Lindolfo Machado. Tanto que eu tenho um amor por essa escola, que eu tenho a camiseta da escola guardada e eu vou ser enterrado com a camiseta. Escrito Lindolfo Machado. É a minha camiseta, tá ali na gaveta. Só que cada vez que eu vou ali arrumar a cômoda, quando eu vejo a camiseta, eu dobro e põe ela no cantinho. É. Chega, não tá na hora. Não tá na hora, não. Fica quieto aí no cantinho, mas já tô contando que a camiseta tá lá. Legal. Então, vamos passear pela casa, Darcy? Não, daí deixa eu falar. História. Daí tem uma amiga, por exemplo, de infância, a de Janeiro, que mora nessa rua. E assim vou tendo as minhas amigas. Tem a Rosana, que é minha amiga de artesanato, de arte. Então, eu tenho uma amiga para cada coisa da vida e sei conservar as amizades. Agora eu vou te fazer uma pergunta. E os jovens? Os jovens você é amigo, também. Você não é amigo dos jovens? Sou amigo dos jovens, tanto que os jovens vêm aqui. Ontem mesmo vieram 4 alunas aqui da arquitetura de Taubaté. Elas vão vir semana que vem aqui fazer pesquisa comigo. Eu consigo cativar os jovens, que começam a mostrar o que é importante de antigamente. E daí, nossa, na casa da minha avó tinha isso. Uma fala, nossa, minha avó fazia isso. Nossa, aquilo ali. Então, entende? Porque eles agora já estão bem fora da, né, da nossa realidade. Mas eu os trago a minha realidade. Tá? Consigo agradar, conversar. Qual que é a sua realidade? O simples. Né? O simples do dia a dia. Só isso. Muito bom. Você tá emocionada, né? Também eu fico fazendo essas perguntas pra você, né? Justo pra uma canceriana. É, canceriana, como você sabe? Câncer é porque chorando, eu também sou de câncer. Ela viu, então você já tá boa. Nossa, eu amo meu signo. Nossa, também. Eu adoro. Você viu que na porta de casa, tem o Zé Taiado e a Maria Rapadura. Sim, já filmei eles. Aqui tem o São João, que é o padroeiro da cidade. Aqui.
São João. Ah, São João é padroeiro da cidade? Padroeiro da cidade, então ele tá na minha porta, tá vendo? Eu já tirei foto de São João, me lembro agora. São João é padroeiro da cidade. Na verdade, você tirou nada. Você lembra? Lembro quando você veio aqui da outra vez. É, eu gostei desse quando, São João. Quando chega aqui, porque tem meu quase... canto onde eu rezo. Esse é o canto onde eu peço, onde eu rezo. Entende? É o meu lugar de, onde eu peço de minhas orações e devoção. Aqui é a palma benta da Semana Santa, do Domingo de Ramos, que eu tenho. Por que, que você faz atrás da porta? São Gonçalo. Tem a ver alguma coisa que é atrás da porta ou não? Um cantinho mágico, né? Quando eu entro assim, eu dou com ele. Ah, então, tá. Quando eu saio, eu falo pra ele, guarda a minha casa. Ah, entendi. Tá? E faz com que eu tenha uma boa viagem e volte do mesmo jeito que saí. Então, essas coisas que eu falo pra ele. São Gonçalo ali? São Gonçalo. Também sou devota de São Gonçalo, porque minha mãe era muito devota de São Gonçalo. Tinha até um irmão com o nome de Gonçalo. Sua mãe dava festa de São Gonçalo ou não? Não, ela gostava muito de São Gonçalo, mas não contava as festas para nós. E eu sou devota número um do Divino Espírito Santo. Olha o canto do Divino Espírito Santo ali. Tudo aqui em casa gira em torno do Divino Espírito Santo. Legal. E ali é o seu quarto de dormir? Ali é meu quarto, ali eu tenho meu oratório. Pode entrar aí? Pode, claro. Não sei. É o meu quarto de dormir, eu não gosto que as pessoas entrem muito, aqui, não. Aqui é meu quarto de dormir, onde eu tenho o meu presépio, fica eternamente. Montadinho ali, né? Ali, né? Ali um outro São João, né? Isso. Ali, olha lá. Bonito. Ali, ó. O divino aqui, em todo canto. É, o divino no canto, que é onde eu rezo, é meu canto sagrado. Não, mas eu tô achando bonito esse aqui em cima do coisa, tá muito lindo esse. Todo lugar, isso, todo lugar tem. Aí aqui, olha lá em cima. Eu tenho pra mostrar pras crianças, quando eu trago as crianças aqui, que eu mostro o pinico, como que era o banheiro antigamente. Cadê o pinico? Ah, tá ali o pinico, O pinico, aí eu tenho as coisas que eu ganhei, que são as peças de... ou antigas ou coisas que representam o folclore. Aí tem o saci, daí tem aqueles vasinhos gêmeos ali, tá vendo? Porque quando as pessoas não querem as coisas, eu pego. E no fim elas acabam virando minhas peças, né? Nossa, que eu amo de paixão. Como é que você começou a montar esse vamos dizer, museu que você tem aqui na sua casa, Darcy? Nas aulas, quando eu dava aula. Ah, você dava aula. É, e eu trazia as avós para contarem as histórias. Eu dei aula 27 anos. De português, mas na aula de português eu dava aula também de folclore, sem perceber, porque tanto que eu gostava. Daí as pessoas começaram, eu chamava as avós para contarem histórias, fazia pesquisa com a família. Daí eles começaram a trazer os objetos e eu comecei a juntar. Então eu tenho muita coisa guardada de tempos e tempos, porque eu dei aula 27 anos e continuo juntando. E como o pessoal sabe, continua trazendo para mim. Então, olha uma curiosidade minha, você dava aula de português, né? É. Como que é dar aula de português para as pessoas que falam caipira, que vêm falando palavras que não são do português da academia? Como que você fazia para... Muito simples, eu dei aula também lá na Piedade, na Roça. Então, quando eu vi que as crianças tinham muitos erros de português, eu precisava ensinar a língua correta, então eu comecei a fazer diário com eles. Eles tinham um diário, cada um tinha um caderno e fazia o diário. E foi onde, assim, eu aprendi tantos termos importantes... Que é o que eles falam. Que é o que eles falam. Então... quando chegava na sexta-feira, eu corrigia os cadernos, eu trazia para casa os cadernos e corrigia e devolvia na segunda. Então era assim, eu cheguei a fazer quase que um dicionário do palavreado. Mas diferente. Você anotou isso aí, não? Coloquei até no meu livro. Nossa. Então, por exemplo, a menininha escreveu assim, minha casa é muito linda, toda cercada de calipe. Então eu custei a entender que era eucalipto, né? Eu chamava, conversava, explicava, mas não, nunca assim levei em tom de gozação. Claro. Normal, linguajar, né? Depois, outra vez, a menininha escreveu assim, hoje trabalhei muito, bardiei água o dia inteiro, bardiei, carregar água no balde, né? Então, bardiei água o dia inteiro. A outra menina escrevia assim, são várias coisas, várias histórias. Ah, mas você pode ir falando aí que eu adoro isso. A outra escreveu assim, levantei cedo, saprontei e fui para a escola. Minha mãe saprontou meus irmãos e foi para o médico. Então, saprontar, conjugava o verbo saprontar. É se arrumar, né? Se aprontar. Então, numa palavra só, saprontar. Então, eu ficava imaginando o que seria aquilo. Então, eu ia
deduzindo, depois conversava, explicava, mas nunca em tom de acusação. Uhum. Tudo dentro do maior, assim, do maior respeito. Claro, claro. Agora, o mais interessante foi que eu tenho um texto chamado Pincha Longe. Pincha Por que Pincha Longe? Porque eu tinha dois aluninhos que eles vinham, andavam lá na Piedade, eles vinham do Padre Marcelo. Então eles andavam uns 3 quilômetros para chegar para a escola. Porque eu fui ser a primeira professora da quinta série lá. Quando abriu o ginásio, eu fui dar aula lá. Então as crianças vinham a maior parte da roça. E lá eles andavam pela estrada para poder chegar na escola. Então, por exemplo, esses dois meninos, eles vinham sempre juntos. Eu, muito amiga dos alunos, conversar, então eu sabia a vida deles, tudo, tudo, tudo. Então, o que aconteceu? O menino começou a faltar. Então, o menino começou a faltar, faltar, faltar. Eu falei para o amigo dele, por que que o seu amigo está faltando? Ah, professor, ele está doente. Eu falei, e 6 aulas de português eu tinha, né, na semana, e o menino perdendo as aulas. Mas está doente do quê? Ah, ele está com um negócio lá que eu não posso falar, não. Eu falei, mas o que que é? Ah, eu não vou falar não, eu tenho vergonha. Daí de tanto eu assim, fiquei insistindo, ele falou, ah, professor, ele tá com pincha longe. Daí eu falei, pincha longe? O que que é isso? Ah, não, agora eu não vou falar o que que é não, porque senão eu vou falar besteira e a senhora vai me xingar. Eu falei, menino, mas eu não sei o que que é. Por favor, fale pra mim, que a gente tem que tomar providências, ver o que que é, né? Falar pra diretora, tudo, porque tadinho, o que que ele tem? Ah, professora, eu não sei se eu tenho coragem de falar, não. Daí o amigo do lado falou, professor, sabe o que que é? É caganeira. Caganeira, porque quando a gente tá com vontade, a gente pincha longe, manda longe. Então essa palavra pincha longe ficou bem guardado na minha cabeça e eu então fiz um texto com o nome Pincha Longe e quando eu ia dar as minhas aulas, eu já avisava as crianças no começo do ano. Olha, não pode ficar saindo toda hora para ir no banheiro. Explicar, porque tem que assistir às aulas. Mas se for o caso de uma pincha longe, daí avisa a professora. Então o nome se propagou, ficou conhecido. E o texto do pincha longe, ele é quando, nas escolas, quando as professoras levam e conversam, todo mundo gosta. Já, então, já é o pincha longe. É o pincha longe, entende? É o pincha longe. Legal. Ô Darcy, você tem um espaço cultural que é informal, esse espaço? É informal. Eu é você criei que deu esse nome por sua conta. É. Eu criei por minha conta, os alunos vêm aqui, as escolas trazem os alunos, uhum. E daí eu conto história, faço bolinho lá no quintal para eles, chama alguém, faz um bolinho, a gente dá um lanchinho para as crianças, e as professoras vêm, trazem os alunos, a gente conversa, conta as histórias que desde o tempo que eu sei mesmo contar. Uhum. Ô Darcy, mas e você aceitaria crianças de outras cidades, por exemplo, claro. São José dos Campos? Claro, já vieram crianças. Quem entrar em contato com você, Só entrar em contato. Legal. Então tá assim, bom. Não pode ser muito criança, porque a casa não é muito grande, né? Uhum. Mas eu de coração, eu mostro o que eu tenho. Legal. Eu conto as coisas, eu conto as histórias. Ô Darcy. Bom, aqui eu vou mostrar algumas relíquias que eu tenho aqui dentro da minha casa e que eu gostaria que fizesse parte desse museu. Aqui eu devo dizer que é uma pequena parte, um terço, porque eu tenho muita coisa guardada, mas que não caberia tudo aqui hoje. Então, a primeira coisa que eu tenho aqui, o livro de Caçapava, que é a Bíblia de Caçapava, esse aqui, esse livro. Quem escreveu esse livro? Esse livro foi o Alípio Bastos, escreveu a história de Caçapava. Na época foram feitos 1000 livros. E poucas pessoas têm esse livro. Então quem tem um livro desse, tem uma relíquia em casa. Agora, mais relíquia, porque para mim cada objeto aqui tem um significado, não só do objeto, mas de quem me deu, ou de quem pertenceu. Então esse livro aqui, olha, a minha ex-aluna Darcy, com muita amizade e grande admiração, Caçapava, 17/6/97, Terezinha Pereira Bueno. Foi minha professora de quarta série, com quem eu aprendi a amar a redação. Foi com ela que eu ganhei um prêmio do Banco Econômico por ter feito a melhor redação sobre a árvore. Uhum. E ela dizia que eu escrevia muito bem, que eu enxergava as coisas nas entrelinhas. Então, e com ela que eu aprendi a fazer, então, os trabalhos mesmo que eu até hoje faço, né, que eu escrevo, porque ela me ensinou a amar as letras, depois a Dona Cedô. Então, esse livro aqui, para mim, tem dupla importância. Primeiro porque ele é da história da cidade. E segundo porque quem me deu foi a Dona Terezinha. Tá?
Redação, né? É, então quando eu falei de redação, eu choro até quando eu vejo esses três quadros que eu ganhei da minha amiga Givaldina, que trabalhava no Rui Barbosa. Givaldina também já faleceu. Você usava esses quadros também? Na nossa época, eu não cheguei a usar na escola. Você não usava isso aí? Não. Mas esses quadros eram usados quando a gente estudava. Então, quando a professora puxava o cavalete, ficava no cavalete. Quando puxava o cavalete, eu já ficava emocionada. Falei, vai, hoje eu vou escrever, que delícia. Daí quando ela erguia, que punha na página onde ia, né, onde ia ser a história, a gente já começava a escrever. E eu enxergava as coisas, eu sempre gostei de escrever. Onde ninguém enxergava, eu conseguia inventar na minha história. Então, tinha esses três quadros que eu tenho de guardados de lembrança, né? Você quer filmar? Quero. Esse aí é um. Pode, já foi, já filmei já. Esse outro. Pronto. E esse outro. Eram pronto. Vários, né? Infelizmente eu só tenho três. Cara, três. Então, mas não chamava redação, né? Não, chamava, composição à vista de uma gravura. Isso. Isso aí era isso aí. É. E também eu tenho muita saudade da escola por causa do mata-borrão. Que a gente usava o mata-borrão, passava na farmácia pegar. Então a gente fazia coleção de mata-borrão. Vendia na farmácia? Na farmácia doava, que era propaganda de remédios. Ah. Então eu aqui até falo assim de público, se alguém tiver algum mata-borrão, por favor... Se não estiver usando, que me dê tá de lembrança. Com saudade. Tá fazendo falta pra mim, mata-borrão. Mata-borrão, você sabe, né? Punha a tinta, a caneta, a gente escrevia. Quando escrevia, colocava o mata-borrão pra secar. É. Então, eu tinha da Cibalena, tinha das propagandas. E por falar em propaganda, que eu tenho aqui, ó, que também a gente levava pra escola, uhum. É o livro do Jeca Tatuzinho. Então, o pai da gente comprava o biotônico Fontoura, porque era o nosso fortificante. Uhum. Aqui em casa acabava um vidro e já vinha outro. E a gente gostava tanto, porque era um gosto de vinho, né? Tinha, era bom, né? Então, tomava escondido? Tomava também. Escondido, tomava. Não gostava da emulsão do Scott, que era horrorosa. Essa era ruim, essa Deus me livre. Mas esse livrinho aqui, então, por muito tempo eu andei atrás desse livrinho. Nossa, eu queria demais. Até que a Dona Maria do Carmo, uma amiga minha, daqui de Caçapava, me deu esse de lembrança. Então, ele assim, representa muito a minha infância, porque a gente usava na escola. Então eu achava lindo contar, e eu contava aqui em casa com as crianças, quando eu brincava, e na escola também eu contava sobre os porcos que colocavam bota, né, que não era para juntar vermes. Então a gente achava muito interessante. E eu também por isso fiquei apaixonado por Monteiro Lobato, né. Só tem coisa de Monteiro Lobato, é isso? Não, aqui é a história, né. Aqui é a historinha do Jeca, que pisava no chão, uhum. No meio das coisas da galinha, coisa arada e tal, e daí pegou verme. Daí um doutor foi lá e falou pra ele que ele tinha que usar bota, não podia ficar descalço. E daí deu o remédio pra ele, deu ancilostomina, o biotônico Fontoura, foi onde ele sarou, ele ficou valente, forte. Então, é a propaganda do biotônico Fontoura, né? Sei, o que era a propaganda? Eu acho assim, em matéria de propaganda, eu acho essa do biotônico Fontoura, assim, marcante. Porque veja bem, o fortificante deixou ele forte, que ele pôde depois capinava e ficou forte, cantava, igualzinho o vizinho dele que era um italiano. Então, pra mim, a figura mais marcante é do Jeca Tatuzinho. Né? Agora, outra curiosidade, Caminho Suave. Essa cartilha, veja bem, foi a cartilha de muitos de nós, né? Mas ela não é importante só porque ela está aqui, essa cartilha. E como eu disse para você, cada objeto meu tem uma importância, porque tem um dono que também é significativo. Então, olha bem, a autora, Branca Alves de Lima. Essa cartilha foi achada, veja bem, no caçamba. Eu sou apaixonado por caçamba, porque é na caçamba que está assim, a relíquia. Quantas e quantas coisas importantes vão para caçamba. Se eu pudesse, eu vivia fuçando caçamba. Depois eu vou contar uma história para você, onde eu achei na caçamba. Olha, o mais importante é o seguinte. Ela foi dedicada ao ilustríssimo senhor Roque Passarelli, digníssimo diretor, inspetor escolar de Penápolis, com os atenciosos cumprimentos de Branca Alves de Lima. Que é a autora. A autora, 8 de novembro de 49. Você veja bem, a autora, deu para o Roque Passarelli, que tem uma escola aqui com esse nome. Esse Roque Passarelli, ele era inspetor. Tem uma escola famosa, que uma das melhores escolas do estado aqui de Caçapava. E esta cartilha veio parar nas minhas mãos. Então, quem me trouxe
quem me trouxe. Foi um lixeiro, assim, não? Não. Não. Gente que fuça lixo, que fuça. Assim que procura as coisas. Tá. É, recicla. Recicla. Coisa. Então, veio trazer a cartilha para mim. Então, olha aqui. Essa cartilha, para mim, ela vale ouro. Pelo nome do autor, pelo Roque Passarelli e pelo símbolo que ela representa para a infância, né? Que legal. Tá? Essa outra aqui, olha. Nessa que eu estudei, na cartilha Sodré. Tá? Essa cartilha, eu tinha assim, loucura para achar uma cartilha. Eu não conseguia de jeito nenhum. Perguntava para um, perguntava para outro. E eu também escrevia umas crônicas no jornal da cidade. E no jornal, cada semana, sexta-feira, saía as coisas minhas e às vezes eu pedia. Tanto é que eu pedi um cueiro, eu consegui um cueiro de criança. E essa cartilha eu consegui assim. Veja bem a importância da cartilha. A dona Geni... Vou começar então. Tá bom. A dona Geni, sabendo que eu era louca por essa cartilha, me mandou essa, que ela tinha. E ela escreveu assim. Darcy, há quantos anos tem essa cartilha? Onde estará o Antônio Carlos de Queiroz Souza? Onde andará o Otávio? Que mãos pintaram esses desenhos? Amo esta cartilha. Como essa cartilha chegou até mim? Devo ter usado para leitura, ditado. Não importa, agora ela é de alguém que também ama os livros, ama as crianças, os livros e a vida. Um abraço, Geni. Então, a professora Geni me deu, porque ela tinha lá, entende? Então, veja bem, ela é três vezes importante. Por ela, pela dona Geni que me deu e pelo menino que deixou esse livro com ela. Ô Darcy, você que gosta de guardar essas coisas, você não guardou a sua cartilha? Por quê? Não, porque naquela época, né? Você ainda não tinha esse espírito. Não tinha esse espírito. E quantas coisas nossas foram. Depois aqui, ó. Esse aqui eu ganhei. Essa folhinha da minha amiga, Folhinha do Povo, de 1900. Eu sou apaixonada por almanac. É. Eu tenho verdadeira paixão por almanac. Tenho muitos guardados, Sadol. Então, final de ano a gente passava correndo nas farmácias para pegar o almanac. Até pouco tempo, agora não tem mais. As farmácias perdem com isso, viu? Porque é tão bom, né? Almanac, história, a gente sabia o que plantava. Minha mãe gostava de saber o que plantava naquele mês. Então, no almanac tinha tudo, as curiosidades. Então, esse almanac meu mais velho é de 1900. Você faz alguma coisa ainda hoje seguindo a lua ou não? A lua? É. Eu penso muito na lua. Quando eu vejo a pessoa que está esperando neném, está quase nos dias de ter, eu falo, ih, a lua cheia semana que vem. Pode esperar que vai nascer. A lua é enigmática. Né? Olha, outra coisa importante que eu tenho aqui para a cidade, ó. Aqui nós fazemos a festa de São João Batista, né? As festas voltaram, padroeiro de Caçapava. E o São João, ele fez parte da minha vida, a igreja, as festas. E não é que aqui que eu faço pesquisa do bolinho de quermesse, eu encontrei esse documento com a data de 13 de junho de 1939, onde diz que já havia a barraca do bolinho. Então esse bolinho que nós queremos tornar o símbolo da cidade, virar um patrimônio imaterial, que é o bolinho nosso, é diferente, é feito com farinha de mandioca, e é bolinha, não é compridinho, ele é diferente, o nosso bolinho. Ah, peraí, ele é farinha de mandioca farinha e bolinha. Farinha de mandioca e em bolinha. E não chama bolinho caipira. Não chama bolinho. É bolinho de quermesse. Bolinho de quermesse. Bolinho de quermesse. Então, esse bolinho, a história dele é a seguinte. Aqui tem escrito, olha, quem ajudava na barraca tem as irmãs primas, olha aqui. Dona Etelvina Portos e Filhas. E irmãs primas. Quem fazia esse bolinho era uma senhora chamada Prima, sobrenome Prima, que morava na casa de uma família tradicional aqui, que até hoje ainda tem, família Pantaleão. Então, na hora que ela estava folgada, ela fazia o bolinho para vender na quermesse, para poder, então, angariar fundos para a reforma da igreja matriz. Tá certo. E esse bolinho foi vindo. Até hoje, esse bolinho é famoso aqui em Caçapava. Não existe quermesse sem esse bolinho. Ô, Darcy, mas me fala uma coisa. Quem que faz esse bolinho hoje em dia aqui? Ah, qualquer casa a pessoa faz o bolinho. É? Eu mesmo tenho massa guardada aí de bolinho. Mas eu queria filmar alguém fazendo essa receita aí. Então você tem que vir na quermesse. Tem todos os passos. Desde a hora que tá amassando até fritar o bolinho. E outra coisa, você não come um bolinho, você come 10, porque vem no saquinho. 10 bolinhos. Tá, mas assim, na quermesse tá cheio de gente, né? Junto, assim, né? Ah, mas você pode entrar, chegar um pouco antes, você pode. Ah, chegar filmar. Antes pra alguém. Claro, eu vou explicar. Dar pra você todas as. Todas as igrejas não fazem a festa se não tivesse a quermesse. Se bolinho. Não tivesse bolinho. E daí o bolinho, você toma o bolinho com quentão ou vinho quente. Uhum.
Mas o bolinho nosso é diferente. De todas as cidades do Vale do Paraíba. Todas as outras cidades usam farinha de milho. De milho, o nosso é farinha de mandioca. Um pouquinho de... É, põe de cheiro verde. O cheirinho da carne. Às vezes põe até caldo de carne. E o bolinho fica saborosíssimo, crocante. Tá? É recheado com carne, então. É bolinho da prima que chama. E a carne, ela já a é carne, preparada não, a carne antes. Não. Pouquíssima carne. Ah, é o cheiro da carne, é. Muito pouco. Só quando é uma casa, que tiver uma festa, que a pessoa é mais assim, né? Daí põe carne. Mas se puder, é caldo de carne mesmo. Então é de pobre mesmo. É, isso que é bom. Bolinho. Então, esse documento, veja bem, tá comigo esse documento. Que a cidade lindo. Não tem esse documento. É um convite de festa junina. Do São João. De certo, eu creio, nem a própria igreja tem. É. Entende? Mas eu tenho que... eu ganhei. Zelar por isso ganhei aí. Ganhei de família antiga. Tá? Esse aqui, ó. Esse também. Esse é um figurino lindo. Eu que sou professora de francês, então, sou apaixonada por esse figurino. Porque ele é escrito em francês. E veio para as famílias tradicionais daquele Caçapava. Família Teles. Aqui, ó. Tá vendo? De certo era para as pessoas escolherem modelos. Modelos, é. Foi encontrado também na caçamba. Um senhor mecânico bateu aqui em casa e falou para mim: "Dona Darcy, isso aqui interessa para a senhora? Eu achei na caçamba, é coisa antiga, do jeito que a senhora gosta. Ah, nossa, isso aqui foi minha relíquia." Então, quer ver Jornal que coisa? Jornal de Modas Parisienses. Isso. Dedicado às senhoras brasileiras. É, agora veja bem aqui. Tem data ele, não? Tem, 1890. 1800? Aqui, 1898. Caramba. Pensa, eu não tenho uma relíquia guardada dentro de casa. E isso é de Caçapava? Assim? É, veio pra moça de Caçapava. A família é importante, família Teles. Olha aqui. Olha que coisa mais linda. Não parece a Leopoldina? É, a moda daquela época. A moda daquela época, ó. Agora fica guardado isso, entende? É isso que fica me... Assim, eu fico com isso guardado. Todo mundo que vem aqui eu mostro. É. Mas e o futuro? Bom, de algum jeito vai ficar registrado aqui, vai pra internet. Só que vai ficar virtualmente. Então, não vai olha, ser... isso aqui. Isso aqui, então, é uma joia Nossa. Rara que eu tenho aqui dentro de casa. Que é isso, gente? Olha, isso aqui é o seguinte. É o Menino Jesus... Entende? Com roupinhas. Agora, a história dessa roupinha. Essa senhorinha benzia. Eu ia muito na casa dela. Uhum. A dona disse aqui. Tá. Você tá filmando? Tô filmando. Pode ficar. De jeito então, que... olha, essa senhora benzia as mulheres que estavam grávidas. Que quando elas iam ganhar neném, as mulheres iam lá pra ela benzer e pra desejar um bom parto. Então ela dava a oração do bom parto, tá? E falava assim pra pessoa: "Esse ano você vai vestir meu menino Jesus." É isso. E ela, muito simples, ela está no asilo. Dona Isabel, como é o nome dela? Dona Elisinha. Dona Elisa. Chama Dona Elisa. Antes dela ir para o asilo, ela bateu na porta de casa e me trouxe. "Eu vim trazer para a senhora, porque eu sei que a senhora gosta dessas coisas. Ninguém vai dar valor mesmo." Me deu. Olha aqui. Ela me deu o menino. E as roupinhas que ela fazia. Veja bem a simplicidade das roupas. Olha. Olha que linda. Feita por ela. Então você levava o paninho, a mãe, né? Levava o paninho e ela fazia a roupinha para vestir o menino Jesus. E ela me deu algumas roupinhas. Olha que coisa mais singela. Isso aqui para mim, nossa. Esse bate o recorde. Especial, olha. Né? Olha ele. É azulzinho, com certeza foi menino, né? E daí ela avisava: "Você vai vestir meu menino." Agora, e ela costurava, você só levava o pano. Ela que costurava. Olha os pontos dela, olha aqui. Dá uma olhada. Olha aqui. Peraí que eu preciso parar um pouquinho. Aí. Olha, ela que costurava, entende? As roupinhas. Ô Darcy, e esse papel que tem aí é da oração? É a oração do nosso Mas escrito à mão, como que é? Não, isso alguém deve ter levado pra ela. Olha lá. Oração de Nossa Senhora do Bom Parto. Ó Virgem Santíssima, Virgem antes do parto, Virgem no parto, Virgem depois do parto, tal foi a obra do Espírito Santo, que gerou em vosso ventre imaculado e esplendor do mundo, vosso adorado e precioso Filho Jesus Cristo. Então, esse veio de Santos, 27 de maio. Alguém devoto, que foi lá benzer, levou a oração para ela. Mas daí, ela veio junto.
Tá, mas ela falava... Mas ela falava do jeito dela. Não. Ah. Essa oração ela colocou junto, que estava no meio das coisas dela. Tá. Mas ela falava do jeito dela, ela benzia do jeito dela. Do jeito dela, tá. É. Ela não tinha que ela ler isso aí. Ela também lia a sorte. Ela também lia a sorte. Sorte? Então, as mães não gostavam que a gente fosse lá, porque achavam que ela ia ler a sorte da gente. É. E quando ela passava na rua, a gente falava, a mulher que lia a sorte, ela xingava a gente. Mas como que ela lia a sorte? Com a mão, o baralho? Com as mãos, baralho. Ah, tudo? Tudo. Era na casa dela. Ela morava lá gente, na... Gente, cadê o baralho dessa mulher? Ela morava ela lá não deu pra você também? Não deu, só deu isso aqui. Uma hora eu vou lá no asilo conversar com ela. Ela morava vamos lá na vamos lá conversar chácara... com ela hoje? Ela morava lá na chácara do... Do Nhozinho Ferraz. É. Não, eu vou conversar com... Vou procurar saber, pode deixar. Então, isso aqui é uma relíquia. Agora, esses lápis aqui, são, eu ganhei da Djanira. São lápis que o pai da Djanira tinha armazém e ia para São Paulo e trazia de propaganda. Uhum. E ela colecionava. E quando eu criança, amiga dela, ela que também tocava sanfona, eu admirava demais os lápis, morria de vontade de ter. E depois, quando ela... É, o pai e a mãe morreram, ela foi separar as coisas dela, ela me chamou lá para ver o que, que eu queria. Então, eu peguei a coleção do lápis. De lápis. É. Lápis. Isso não é nada que eu peguei mais. Quando criança também, vou voltar quando criança, a gente ia fazer pesquisa na casa dela e estudava nos livros dela, pesquisava no livro dela. Ela tinha a coleção Tesouro da Juventude. Ah. Gente, foi o grande sonho da minha infância e da minha aquilo era uma internet para você, né? Eu queria, mas não tinha. É. E meu pai não podia comprar. Então eu lia nos livros dela. Então, até umas 5 da tarde, a gente estava bom ali. Depois, logo a mãe dela falava, Djanira, vamos guardar as coisas. Quando a mãe dela falava, vamos guardar as coisas, eu guardava, estava na metade da história que eu estava lendo. Eu tinha verdadeira loucura pelo. Não é que ficou para mim? Ficou para você? Ficou para mim, porque depois, quando ela, né, os pais morreram, ela foi separar as coisas na casa dela. Daí ela me chamou lá e falou, tem uns livros. Eu vou mandar para a biblioteca, ela falou, mas se você quiser alguns, há mais do que depressa. Então eu tenho o Tesouro da Juventude guardado. Mas de hoje você olha ainda? Nossa, o cheiro. Ah, o cheiro, a folha é diferente, é papel de seda. É um papel assim, brilhoso. Sim. E tem as histórias que eu gostava, contos de fadas, né? Curiosidades. Então eu tenho verdadeira paixão pelo Tesouro da Juventude e eu consegui o Tesouro da Juventude. E os lápis também. Então esses lápis são propaganda. Você pode ver que aqui tem a Farmácia Vera. Era uma farmácia famosa de Caçapava. Uhum. Tá? Tem do Guaraná. Tem do já banco. Da Brahma. É, então. Então é uma coleção diferente, né? De lápis. Aqui também eu ganhei da Djanira também. Os livros de reza do pai e da mãe. Eu achava lindo esses aqui, parecia ouro, olha. Tá vendo aí? É, parece, é. Então, os santinhos, tá? E... Eu gosto demais também de livros de reza. E como é que é? Hoje você vai à missa? Você vou à missa, comungo, faço parte da comunidade, vou às procissões, nas rezas, continuei. E aqui tem folia de reis aqui de Caçapava? Aqui tem a folia de reis e vem à minha casa. No começo de janeiro, né, no mês de janeiro, eu marco um dia, daí eles vêm aqui cantar a folia de reis, daí eu faço um jantar. Mas janta, né? Uhum. O Robert não fala jantar, é janta. Janta. Faz aquela janta, feijão gordo, vaca atolada, bastante arroz, que bebe, né? E o que tem? E doces. Então, isso aí, depois... Tem a tradição depois, de doce, né? A tradição de doce. Ah, e outra coisa, a rosca. Uhum. A rosca. Então, faz a rosca de reis, ela faz a rosca de reis, ela é encarregada, de minha cunhada, Lília. Mas tem uma rosca que é tradicional da festa de reis aqui? É. Ou da janta de reis, não sei. Da janta. Da janta. Da janta. Então, depois que acaba a janta, então a gente corta essa rosca. Porque nessa rosca, vai, ali dentro vai um anelzinho e uma moeda. Um anelzinho e uma moeda. Quem ganhar a moeda, para quem sair a moeda, é porque não vai faltar dinheiro. Vai ter alguma... Vai ser muito bom durante o ano. E o anelzinho é casamento, né? É um compromisso. Então é uma guerra. Porque daí corta, corta... Ela corta toda a rosca e sai com um prato assim. E então cada um quer pegar. E daí é aquela farra. Então não, nunca falta. A rosca, né? O giz para escrever atrás da porta... Conta isso aí, eu não conheço a história. É um giz. É um giz que benze, né? E daí escreve o nome do. Um desejo. Não, o nome dos. A iniciativa dos. A iniciativa não. As iniciais dos três reis. Uhum. BMG. É Baltazar, Melchior e Gaspar. Né?
Tem que escrever isso pra... Não, põe BMG. Sim. Pra dar sorte. Pra dar sorte. A criançada apaga. O neto já apagou. Já apagou, mas o que vale é que ficou, né? Ficou. Outra relíquia que eu tenho aqui dentro da minha casa é... São as coisas da guerra do meu pai, né? Isso aqui, olha. A cobra vai fumar, né? Que meu pai foi pra guerra, né? A cobra vai fumar, eu lembro disso aí. Então são os símbolos, né? É. Isso aí tava na roupa dele? Muita coisa guardada. É na mala que ele trouxe. Na mala? É. A gente tem uma mala com muitas fotos lá do cemitério, dos mortos lá da guerra, aquelas coisas. Você tem isso aí? Tem guardado. Agora eu vou falar disso aqui, ó. É, nas minhas andanças... Uhum. E caminhada do. Que eu faço parte da caminhada Pé na Estrada, junto com o seu Antônio Santarneck. Você sai andando por aí? Sai andando, final, ainda fazem faço isso? Faço caminhada. É, e daí, teve um ano, em 2002, que nós fizemos a caminhada das capelas e igrejas da roça. Então, numa dessas, eu encontrei então. Encontrei a capela, esse aí foi trazido lá da mina de carvão, um lugar muito importante de Caçapava, a mina de carvão. A mina de carvão era onde fazia o lignito, que foi usado na guerra. É mina de carvão mineral, mina carvão mesmo. Então era uma cidade praticamente rica, onde havia, meu pai contava que as mulheres usavam sombrinhas de renda. Muita gente... Mas era estrangeiro que tinha essa mina? É estrangeiro. Eu acho que era alemão. E essa mina ainda existe, só que agora ela é, como é que chama? É coisa de eucalipto. Sei, plantação de mas eucalipto. Mas nós entramos, o seu Antônio Santarneck conseguiu, nós entramos para visitar, tirei fotografia no forno, tem o forno, até o homem falou assim, eu falei, não tem perigo ficar aqui, falou, a única coisa é ter um rolo de cobra. Porque é muito mato, muito mato. E nessa mina de carvão tem coisa muito interessante. Tem as casas. As casas estão lá ainda? Abandonadas, é. E eu consegui com que um amigo meu que foi de bicicleta trouxesse esse tijolo para mim. Mas uma casa, as casas eram construídas com esse material? Tinha casa sim e de outro material. As casas mais simples, né? Então, assim são as mais simples. Mais simples. E essa casa, veja bem. E a capela, tinha a capela, a grande, né? A capela e uma Santa Cruz. A Santa Cruz me deu assim uma... Eu senti uma coisa que nunca na minha vida, estou com 70 anos, eu senti na minha vida o que eu senti a hora que eu coloquei o pé nessa capelinha. Capelinha abandonada. Uma cruz assim. Então, sabe quando dá um arrepio? Mas deu um arrepio assim, arrepio bom. Eu senti que algum espírito, algum, não sei se alguma... emanou alguma coisa em mim, que eu me senti forte nesse lugar. Então, cada vez que eu olho essa foto... Quando eu vejo, eu sinto de novo essa emoção. Então, ela, como é que chama? Tem uma cruz caída, sabe? Nos destroços. Tem telhado ainda, não? Não, não tem telhado. Já não tem telhado. Já não tem telhado mais. Tá? E, então, foi uma emoção muito grande. E para, então, na época que nós fomos visitar, a prefeitura passou a máquina na estrada, porque estava muito abandonada, a gente chegar até esse lugar. E o que aconteceu? Na estrada tinha isso aqui, um monte disso aqui. Daí eu peguei. Isso aqui são cravos, né? Tipo prego grande, da estrada de ferro, por onde passava o lignito. Porque de lá vinha aqui para Caçapava, né? Para a estação. Para embarcar pro... no Rio de Janeiro, Santos, de certo. Isso, é claro. Então eu tenho de lembrança guardado, ó. Tá? Então isso aqui. Você pegou só um? Peguei mais. Porque eu fui pegando que estava na estrada abandonada. Falei, ó, não tem dono. Porque. Como é que você. Eu sei lá, eu acho assim. Eu penso e falo assim. Ninguém na hora imaginou, entende? Mas quando eu comecei a pegar, outros também começaram também. Porque arrancou tudo, foi arrancando tudo, né? A máquina passou. Você anda com uma mochila para carregar essas coisas? Como que é? É, eu ando com uma mochila. Tem que ter, e né? Tem os amigos. Esse amigo meu, o Walter, ele vai de bicicleta. Ele é um apoio. Então, eu fiz ele trazer é equipe, o tijolo pra mim. Né? É, eu fiz ele trazer o tijolo. Eu tô imaginando você olha trazer só, esse tijolo, a sua garrafinha d'água, mais né? Esses cravos. Bicicleta, os cravos também. Complicado, né? Eu tinha até. Eu não sei onde eu guardei, eu preciso achar ainda. Eu tinha até um pouco do coisa que eu tirei da boca do forno. Do material, fundida, resíduo ali? É, resíduo, é. Uhum. Olha, eu vou falar pra você, eu. O que falar que tem, eu tô pegando. E daí então, de tudo isso,
O que eu gosto mais é do meu livrinho, né? Desde hoje. É o nome, né? Que é o nome do espaço aqui. E ele conta algumas histórias da cidade. Mais a época eu dava aula, as caminhadas. Então é um registro, porque aqui tinha, eu tenho o livro do Alípio Bastos, tem o livro da Olívia Alegre, tem o livro do Coronel, tem o livro do seu Antônio Zanetti, né? E as pessoas não estavam escrevendo mais. Então eu me senti na obrigação de escrever alguma coisinha para deixar escrito da minha época. Então eu fiz isso aqui humildemente. Mas eu ainda tenho, eu quero ainda, tenho desejo de fazer o meu livro Arroz de Festa, que são as crônicas que eu tenho escritas sobre a cidade. O Arroz de Festa sou eu mesmo. É isso que eu ia falar. É o nome. É autobiográfico. Autobiográfico. Então eu quero escrever as histórias da cidade, mas ainda não tive oportunidade. Uma hora ainda, se Deus quiser, o livro vai sair. O Arroz de Festa. Se alguém estiver interessado, quiser, né? Mas você já começou a... Não, eu já tenho todos, eu tenho já. Os textos já tem? Os textos tem tudo. Ah, já tem tudo? Tenho tudo, porque eu escrevia no jornal da cidade. Cada semana eu escrevia alguma coisa. Ô Darcy, não sei o que você vai achar, mas hoje em dia dá pra você divulgar pela internet isso. Você não precisa fazer um livro físico, né? Ah, verdade. Então é só você colocar na linguagem da internet e divulgar. É muito fácil fazer isso aí. Verdade. Existem sites que já tem um esquema para você fazer isso e não tem custo isso aí. Ah, então, porque eu sou meio assim, eu sou muito lerda para internet. Analfabeta. Analfabeta. Eu me sinto uma analfabeta informática. Se eu for fazer algum curso e começar a falar muita coisa de informática, eu já fico meio desconfiada, já fico meio de lado. Fui fazer um curso esses dias lá em São José, quando começou eu falei, pronto. Eu sei o que está falando lá, eu gosto daquilo ali, mas já vai mexer. Ah, mas você fica com o pé atrás. Com o pé para trás. Mas daí, só que tinha um mocinho na frente, ele falou, não, é assim, assim, fez para mim no dele lá. Vou mostrar no dele. No dele lá dele. Porque senão, eu não sei, eu vou falar para você. Eu sei que faz falta, mas eu não tenho vontade. Eu acho que eu ainda quero continuar com o meu simples. Eu acho que no momento que começa a mexer muito... Mas então, mas veja bem, você... Ah, mas eu tenho interesse em colocar o livro, então foi uma boa ideia. Eu vou montar então, né? Com os textos eu tenho. Você só precisa digitar isso em um documento Word, e aí fica facílimo de fazer então essa história. Eu vou fazer isso então. Aí você pode até pedir ajuda a alguém para diagramar e tal, ficar mais bonito, né? Mais fácil. Mas pode ser também. Então o Arroz de Festa vai sair. Ô Darcy, e essa coleção de latas? Você não sabe aqui? Por que eu sou apaixonado por latas? Porque a minha lancheira era uma latinha. Era uma lata que vinha com bolachas. Duchenne. Lembro. Tinha alcinha, lembra? Lembro. Então aquilo pra mim tinha era uma alcinha. Luxo, amarelinha. A minha era alcinha amarelinha. Mais ou menos desse tipo aqui, ó. E quando eu olho nela, eu lembro. Então a sua relação com lata vem do seu lanche que vem do meu lanche. Eu levava na escola mais ou menos nesse estilo aqui. E tinha uma alcinha. Essa não tem ainda. Se alguém tiver, pode me dar. a alcinha do Duchenne de bolacha. Uhum. Meu pai comprava, acho que no SESI. Naquela época tinha o armazém do SESI, que ele comprava as coisas. Eu lembro armazém essa coisa do SESI. Comprava aquele doce em quatro. Sim, quatro em um da Sica, né? Quatro em um, né? Da Sica, que vinha pessegada, figada, marmelada e goiabada. E aqui em casa a gente comia tudo, só figada que ninguém gostava. A figada ninguém gostava. E essa lata, então, era minha lancheira. Eu levava os lanchinhos. Seus irmãos ficavam com lata também, usavam lata também. Todo mundo usou lata, então... Mas peraí, essas latas estão cheias de alguma coisa ou estão vazias de... Vazia. Só estão cheias de amor. Estão ocupando espaço. Não, cheia só de cozinha. Não estão ocupando espaço, nada. É a coisa que eu mais adoro. É ocupar espaço. Então, veja bem. Tem alguma lata que tem uma história especial aí, não? Então, essas latas que eu ganhei da... Lourdes Mônica, que é da mãe dela, né? Que o pai dela trazia do armazém. Essas são antigas, né? Trazia do armazém. Trazia pro armazém. Então são latas antigas. Uhum. Essa outra é amanteigados, né? Petrópolis. Ô Darcy, eu sei que você tem um fogão de lenha lá fora, né? Tenho. Fogão de lenha. Você usa esse fogão de lenha? Claro, opa. Não é enfeite? Não, tudo quanto é festa. Olha aqui. Faz comida aí. Faz panelão. Doce, comida. Faz doce também? Doce, de abóbora, bolo. Bolo no forno. Bolo no forno, tá? E as festas que a gente faz aqui, a gente tem o boteco Seja Breves. Seja Breves.
Darcy Breves. É, então boteco. Você falou seu nome completo no começo do filme? Darcy falou, Breves, né? Darcy Breves, Almeida. Então, o boteco seja Breves. São Benedito tá ali, São né? São Benedito. São Benedito é o protetor, né? Aqui em casa, quem toma café primeiro é o São Benedito. Ah, é? Vem aqui pra você ver. Todo dia você dá um cafezinho todo pra dia. Ele? E com açúcar. Por quê? Como é que você sabe que ele gosta de açúcar? Porque se eu não gosto, ele também não gosta. Eu gosto de café assim. Olha aqui, São Benedito é o primeiro. Ah. Esse café é de hoje. Eu tenho dois São Beneditos, tá vendo? E de manhã cedo eu você passo o café aqui. Hoje? É. Olha aqui, meu quadro de pano, tá vendo? Uh-huh. Quadro de pano. Ah, beleza. Do Saci. Do Saci. Porque também eu gosto muito tem do Saci. Ali. É. Eu passo café. Primeiro que toma café é ele. O pessoal fala, mas põe sem açúcar pra não juntar formiga. Eu falei, não. Com açúcar, porque eu gosto com açúcar, por que ele também não vai gostar? O meu São Benedito é com açúcar. A cebolinha você vai plantar depois? Vou plantar depois. Tem hortinha aqui, não? Não tenho, eu tenho só lá no quintal pé de acerola, né? Ah. Pé de boldo. Mas onde você planta? Você aqui planta atrás, no vaso? Aqui atrás, no vaso. Aqui atrás eu tenho ah, a roça. Ah, você planta no vaso. Aqui atrás. A gente pega da minha irmã na roça. Uhum. Ô Darcy, você tá com 70 anos, né? É. Hoje. Daqui pra frente, você tem algum projeto, algum sonho? Tenho. Embora eu já esteja com 70 anos, eu quero montar esse museu, esse eco-museu. Porque aqui a casa não é minha, a casa dos meus irmãos. Né? E amanhã ou depois, onde vão colocar essas coisas? Eles brincam que, mãe, deixa pago umas duas ou três caçambas. Olha, brincadeira. Brincadeira, né? De mau gosto, né? É. Porque é muito tranqueira, muita bagunça. Então... É, não é tranqueira, é tranqueira preciosa. É preciosidade que eu tenho aqui dentro. Então, eu gostaria que isso não ficasse, né? Gostaria que tivesse um museu. Ou a casa mesmo virar um museu, não sei. Mas e seus irmãos? Ah, não sei se eles vão concordar. Né? Não sabe ainda, né? É, eu acho que em parte sim. Uhum. Mas é muita coisa. Comecei a misturar muita coisa, porque tá tudo guardado aqui dentro. Eu tiro de vez em quando, né? E eu acho que tem tanta gente que gostaria de ver, né? E que não tem oportunidade de ver as curiosidades. Darcy, qual que é a sua melhor qualidade? A minha melhor qualidade? É. Ah, fica antipático eu falar com a minha... Não, eu não porque... tenho coragem de falar. Você não tem coragem? Tá igual aquele menino do Pincha Longe? Pincha Longe. Eu gosto do simples, do humilde. Detesto babado, coisa de frescura, eu não gosto. Eu gosto de coisa bem simples. Eu acho que com o simples você chega a qualquer lugar. Então eu não aprecio nada que é enjoado, que é cheio de... Diz que me diz, né? Eu gosto de coisa simples. Então sua melhor qualidade é a humildade. É feio a gente falar que é humilde. Ah, é feio? Não, eu não tenho coragem. Você arrumou um jeito pra dar uma volta. Eu não tenho coragem falar. De falar, eu sou humilde. Eu acho que é até antipática. Quem é humilde não precisa nem falar. Eu, né? acho que é o meu jeito, né? É. O meu jeito. Onde eu chego, eu sou bem aceita. É... O que eu faço, todo mundo gosta, mas eu também sei valorizar as pessoas. Isso que eu acho que consiste a minha qualidade. Eu sei valorizar as pessoas. Aqui na porta de casa, todo mundo na rua fica até olhando. Eu atendo os andantes. Eles sabem, eu sei até pela campainha quem é. Quando toca duas campainhas, eu sei que é o rapazinho que me pede frutinha. Ou senão um troquinho. O troquinho eu não dou porque a gente mora na rua do albergue, então a gente não pode dar esmola. Mas comida você dá. Comida eu dou. Tenho sempre guardado em casa. Nunca sai. E outra coisa, café, pão. Se eu estiver comendo pão com manteiga, é pão com manteiga. Mas se eu estiver comendo presunto e mussarela, queijo ou um doce, não é, Lili? Eu, é o que você estiver comendo. Eu dou de coração. Quando eu faço as festas aqui, apertou lá. Esse ano na festa do Divino, quem comeu primeiro foi quem bateu lá fora. Fiz um pratão e dei pra ele. Comeu primeiro. Mas depois a gente aqui dentro, porque eu não tenho coragem de negar. Porque minha mãe era assim. Minha mãe aqui no quintal, a gente tem uma cacimba, onde o pessoal sentava, o pessoal vinha da roça, e meu pai era meio enjoado, sabe? Meu pai, ele era assim, meio que bravo. Austero. Austero. E minha mãe, muito dada, fazia aquele panelão de comida, não tinha mistura. Mas tinha bastante verdura, tinha horta no quintal. Uhum. Ela fazia bastante feijão, bastante arroz e verdura. Ninguém saía de barriga vazia aqui em casa. Então, nós irmãs puxamos por esse lado, os irmãos. Então, da fartura de servir as pessoas, de não deixar passar fome, de não deixar passar vontade, de não sair com a barriga vazia.
Então a minha mãe punha o pessoal sentado e dava comida, vinha o pessoal da roça, quem viesse. A mesma coisa a gente faz, eu não tenho coragem de negar um prato de comida na porta. Eu falo, ah, fica dando comida para bêbado, você vai ver só, falam para mim, eles falam aí para mim, você vai ver só, cuidado com essas pessoas, depois você acaba sendo vítima da pessoa. Sabe o que eu falo? Ah, impossível que vai ter coragem de fazer mal para gente, que está fazendo bem para eles. Ah, eu não acredito, entende? Então, graças a Deus que eu tenho esse meu jeito. Então, com isso eu sou feliz. Que você pegou da sua mãe, né? Peguei da minha mãe. Minha mãe fazia isso. E a Darcy Breves tem algum defeito? Puta, que defeito, nem. É o que eu mais tenho. É? Fala pior, então, pra nós. Ou não pode, pior, não pode. Olha, isso eu vou deixar pra que as pessoas enxerguem, tá? Porque eu tenho muitos defeitos. Ninguém é perfeito. Tenho meus defeitos, sei até entre família. Mas eu não vou falar. Cada um vai pensar e vai falar assim, nossa, ela é tal coisa, tá bom? Gostei, viu? Muito legal. Gostei de você deixar para as pessoas pensarem. As pessoas vão pensar. Muito joia. Ô, minha linda, você não quer filmar nós dando um abraço? Mas aqui fora, não. Vamos aqui tá lugar. Bom, não. Nesse aqui lugar onde tá que acabou o filme. Obrigado. Boa, menina. Darcy. Ai, adorei, viu? Foi muito bom conversar com você. Foi de coração que eu dei essas, como é que chama? Essas considerações para você. Espero que você aproveite alguma coisa e que tire as bobagens que eu falei. Pode deixar comigo, eu sou bom nisso aí. Então, mas bom. Olha, eu sei que aí tem muito mais coisa. Ah, muita coisa. Você sentindo que você quer compartilhar mais, porque você falou que sabe muita coisa, pode me chamar. Ah, tá. Eu já tinha falado isso pra você. Oba, legal, gostei. Porque eu sei que você gosta dessas coisas, e do jeito que a gente gosta, simples, você é uma pessoa simples, você é uma pessoa... Desde a primeira vez que eu encontrei com você, eu assim já fiquei seu fã. Porque eu vi que você é dos nossos. Claro, claro. Porque, na verdade, a cultura espontânea é isso, né? É isso aí. Não é essa frescura, esse cheio de coisa. Então... eu me identifiquei com você, então você está no meu coração, tá bom? Esse coração aqui, você gente, tem um olha que figura maravilhosa, que eu estou dando de presente para vocês, para o mundo. Ai, que legal. Ah, muito joia. Vocês que gostam de ver o que eu tô comendo, tem batata doce, que bebe, feijão gordo, né, Darcy? Feijão gordo. E um frango que eu acho que não é caipira. Não é caipira, é. Eu já moro caipira. Feita a moda caipira. Tá ruim, gente, tá muito ruim, viu? Nem quero comer.